Boa tarde a todos. Hoje é um dia, gente, que a gente está com o coração apertado de felicidade, explodindo. É o dia de, nesse lugar, com esse céu azul, a gente está recebendo o que a gente acreditou há um tempo atrás. Eu me lembro quando a gente começou tudo isso, era só um papel, e a gente ficava tentando buscar... Buscar com que isso acontecesse. E esse papel foi virando realidade, a gente foi encontrando as pessoas, a gente conseguiu fazer um cadastro de 4 mil famílias, e hoje a gente tem aqui os primeiros 480 premiados. Esses 480 foram abençoados por Deus, por eles vão receber, na verdade, de um trabalho de muito tempo, a gente, ao longo de 3 anos, veio caminhando nesse processo, e hoje a gente vai estar aqui, nesse dia azul, recebendo essa casa. A casa não é só uma unidade habitacional, como os técnicos nossos falam. É o lar da gente. É o lugar onde vai começar a nossa vida nova. É o lugar onde a gente vai aprender a conviver um com o outro, a descobrir uma nova família dentro desses prédios, dentro desses condomínios, a viver o amor ao próximo, um ajudando o outro aqui dentro. A Secretaria de Habitação, que tem com vocês desde o dia da fila, onde vocês estavam lá pensando, será que eu vou ganhar até hoje? Hoje está aqui com vocês muito feliz. A gente vem agradecer por vocês terem vindo. Depois de tudo isso que vocês passaram, realmente hoje vai ser esse dia. A chave vai ser entregue. E quem não acreditou, quem achou que a gente era muito fraco para conseguir fazer isso, hoje entendeu que a gente é forte. Então, uma salva de palmas para a Habitação, que foi forte nesse processo. A Habitação teve coragem de mexer com a vida e vir para cá. E eu agradeço agora, primeiro ao governo federal, que criou um programa, que foi um programa de luta de muitas famílias que buscaram um dia um teto e uma moradia. Um programa que começou com quando um dia entrou um verdadeiro brasileiro na presidência da República. E ele acreditou que podia fazer um programa para que atendesse a quem precisa de programa de governo. Esse brasileiro operário que transformou esse programa em realidade acreditou que isso acontecesse. A Habitação em Macaé, o apoio do prefeito Luiz, eu agradeço ao prefeito que acreditou que a gente faria nesse governo isso tudo e nos deu todo esse apoio. Agradeço também ao pessoal, todos os parceiros, o Luciano Diniz que esteve com a gente desde o início, a SEDAE, a SEG que está com a gente, a empresa direcional que conseguiu construir de uma forma adequada isso para vocês. Obrigado por estarem e por confiarem na gente. Nós vamos continuar aqui com vocês ainda 6 meses. E esse é só o início, gente. Ainda vai vir muito mais, se Deus quiser. Obrigada.